da estudando, sou um fã, conseguindo lidar ali na hora de concentrar um pouco mais difícil, mas tentar focar, é difícil ficar no silêncio, mas a gente vê o que dá pra fazer e acaba se concentrando da melhor forma, mas é muito bom, a galera tá torcendo por mim, pelos brasileiros e dando show na praia. Eu não sei, eu tô surfando ali, eu só consigo falar depois que eu vejo minhas ondas, mas talvez algo desequilibrada, eu não sei como eles viram, pode ter dado uma diminuída na nota, mas como eu falei, tá difícil de surfar, eu acho que foi. Vai dar uma avaliada ainda depois. Vou ver as notas, até para entender, né, se é isso mesmo, né, se poderia ter dado uma nota maior, vou avaliar e tentar procurar. Eu tentei, arrisquei ali no final, a onda aqui já tava acabando, não tinha muito o que fazer,